mais emoção. O atacante Thiago faz o terceiro para o Tigre Portuense. Olha a bola tocada agora para o Thiago. Thiago entrou na área pelo lado direito, pisou na bola, apontou, atirou, é golaço! Thiago, 14 nas costas. Apareceu o Rafael, olha, Thiago, lançou para a boca da meta, chegou o Igor batendo, é agora, girou para a esquerda, bateu, puxou na velocidade, um bolão para o Thiago, bateu, passa e vai embora. Thiago, e pelo lado esquerdo, lançou a bola para a boca da meta, a bola passou, gol! Rolou um bolão, mas atrás girou para bater, não bateu, agora sim a batida. Bola volta aqui do lado esquerdo, vai para o Thiago. Thiago balança o corpo, bota a bola na frente, se manda, vai embora. Fábio Bala pede ela, bola tocada para Fábio Bala, tá na área. Girou pelo comando, agradeceu, tocou de lado. Puxou por dentro. É o Nego quem domina. Passou ali o Nego, é o Daílson quem dominava, a bola aqui na direita para o Thiago. Olha o Thiago com ela, balança o corpo. Tocou o dentinho no chão. Linha de fundo, a bola bateu na zaga.